Galerinha da Talk to Me, beleza? Pessoal, tão curtindo a série nova aí que eu tô vendo. A galera tá comentando, a galera tá compartilhando. É isso que eu quero. Eu quero que vocês fiquem engajados comigo aqui, porque eu vou trazer muita coisa top pra vocês. Então, pra você que tá assistindo esse vídeo a primeira vez, ao longo da semana eu venho colocando aí pra vocês expressões, né, que vocês podem usar em determinadas situações. Eu já dei expressão aqui explicando para vocês como você pede desculpa para alguém de uma maneira diferente do que a gente está acostumado, a não ser só sorry, sorry, sorry. E também expliquei para vocês algumas situações que você pode usar para discordar de alguém quando você estiver conversando com alguém. E hoje eu vou ensinar vocês como vocês podem pedir a opinião de alguém. Tá? E lembrando que, além dessas expressões que eu passo aqui para vocês no vídeo, eu também preparo expressões que ficam lá no site. Tá? Lá no site tem outros exemplos com áudio para você treinar, para você, se quiser copiar, faz o que você quiser lá, que eu deixei tudo liberado para vocês lá. Tá bom? Beleza? Muito bem. Então vamos lá. Antes de eu dar as três, né, eu queria explicar para vocês que a maioria dessas expressões... você pode colocar em todas as situações praticamente, tá? Algumas servem melhor para uma determinada situação, pelo fato de algumas serem um pouco mais formais e outras mais informais. Mas de resto, manda bala aí. Se você quiser perguntar a opinião de qualquer pessoa, pode usar essas aí. Beleza? Bora lá então! Mas antes, roda a vinheta! Muito bem, bora lá. A primeira expressão para você, quando você for perguntar alguma coisa, a opinião de alguém, é a mais simples e a mais usada, e eu não podia deixar ela de fora, que é What do you think of? What do you think of this new jacket? Ok? E você pode trocar esse of por about. What do you think about this jacket? What do you think about it? What do you think about it? O que você acha sobre isso, sobre ela? Tá bom? What do you think of and what do you think about? E o legal dessas expressões, gente, vocês percebam que eu tento dar um pouquinho de ênfase na pronúncia para que você consiga deixar a pronúncia um pouquinho mais perto, né, do que uma pessoa falaria para você, porque às vezes a pessoa pode perguntar a sua opinião também, né? Aí você já está preparado para as duas situações, tá? Então esse think of, né, você junta... Think of e o think about, tá? Vocês fazem isso com a lot of e não tem problema nenhum fazer aqui, beleza? Muito bem. A segunda expressão é quando você vai, deixa eu pensar aqui, quando você vai meio que perguntar para a pessoa, você tá sabendo? Sabe, tipo, você tá sabendo o que tá acontecendo? Você tá sabendo que isso aconteceu? Você tá sabendo disso? Você vai usar a expressão, presta atenção que legal, Are you aware of? Olha que legal. Are you aware of the new condominium policies? Are you aware of the condominium policies? Você está ciente? Você está sabendo das novas políticas do condomínio? Ou somente das políticas do condomínio? Tá? Are you aware of? Top, essa você pode usar que fica bonito. Muito bem, a terceira é quando você vai querer saber a opinião da pessoa, mas mais no sentido de como é que ela se sente sobre tal coisa. Qual é a sua opinião? O que você está sentindo? Olha que legal. How do you feel? Presta atenção. How do you feel? How do you feel about the director's new idea for the company? How do you feel about the director's new idea for the company? Ou como você se sente com a nova ideia dos diretores para a empresa? How do you feel about? How do you feel about that? Alguém está conversando, vocês, por exemplo, estão falando sobre alguma coisa meio pessoal, e aí você quer saber, ok, how do you feel about that? Como você se sente sobre isso? Beleza, garotinho e garotinha? Então é isso, espero que tenham curtido, tá? Essas três expressões, na verdade eu falei quatro, por quê? Porque eu troquei o think of pelo think about. Tá? Mas são três expressões, não esquece de ir no site, não esquece de deixar o comentário aqui e não esquece de curtir o vídeo, pô.
Pô, tem um monte de visualização lá e umas curtidinhas só. Pô, eu vou fazer o seguinte: se esse vídeo aqui bater 2.000 curtidas, eu vou dar um e-book de graça para vocês, um e-book que eu ainda não liberei para ninguém. Tá bom? Muito bem, então. Então, não esquece de curtir, não esquece de compartilhar, apertar o envelopinho assim, ó, vai para todo mundo. E também não esquece de comentar aqui qual a expressão que você se mais identifica, de marcar um amigo nos comentários para eles aprender também. E a gente se vê segunda-feira, tá? Aqui no nosso canal da Talk to Me. E vai lembrar que sábado, eu não lembro, sábado, vou ver se eu consigo fazer sábado à noite, eu vou liberar o nono vídeo da série da saga Talk to Me lá em Toronto. Beleza, pessoal? Mostrar lá na neve, ih, vai ser um negócio top. Beleza, pessoal? Muito obrigado, bom fim de semana, até segunda. Beijo na bunda, fui. Minha mão ficou aqui, ó.